Well, it's one for the money, two for the show. You get ready now, go cat go, but don't you step on my blue suede shoe. A lenda se superou. Chegou a nova Fiat Strada. E olha agora pra você, ela com a bola. Nath, que apresentou a série de bola com bandolins. Uma rotação combinada. Lançamento de risco, recuperou na rotação muito bem. Apresentou com bandolins do Oswaldo Montenegro. Lançamento com a cabeça. A rotação do PT. Altura, forma bem fixada, lançamento de risco, recuperando para trás na rotação e o final da série. A Nath que competiu muito bem os dois primeiros aparelhos nas duas primeiras rotações de manhã. Ela que saiu bem feliz da quadra, bem ovacionada, o público aqui levantou geral. E aí emendando, olha, a nota dela foi 16.300 e emendando agora a apresentação dela com arco. Não vou chamar de bambolê. Elas ficam bravas, viu, gente? Não pode. É arco, não é bambolê. Mas aos pouquinhos as pessoas vão se familiarizando com o arco. E foi uma apresentação belíssima da Natália. Foi, essa apresentação, essa série da Nath foi montada por uma ucraniana, Ana Bessonova, que também foi medalhista olímpica. Montou essa série da Nath quando veio ao Brasil. Equilíbrio muito bem fixado. Os lançamentos bem feitos, né? Certinho. Isso, a Nath tem uma precisão absurda. Isso é um movimento obrigatório, Bianca? Não, não é obrigatório, mas é muito bonito. Quase todas têm, porque realmente é uma rotação que impressiona. Saltos muito altos. As duas apresentações da brasileira Natália Gaudio, realmente muito bonitas as apresentações dela aqui nessa classificatória das Olimpíadas.
Well, it's one for the money, two for the show. But will you get ready now? Go, cat, go. But don't you step on my blue suede shoe. A lenda se superou. Chegou a nova Fiat Strada. Alors,